infelizmente, a maioria dos deputados, deputados da base do governo, votaram a favor deste absurdo, que é entregar dinheiro público para empresas privadas, dinheiro público da educação. Nós, da oposição, votamos contra. O projeto foi aprovado. Agora, se o governador aqui no Palácio, do lado da Assembleia Legislativa, sancionar esse projeto, nós, da oposição, ingressaremos na justiça. Vamos ao Supremo Tribunal Federal solicitar a suspensão da lei, por entender que ela é inconstitucional. Mas também nós já solicitamos uma reunião com o ministro da Educação, porque o governo quer pegar dinheiro do Fundeb, que é um fundo que é para a educação pública, e quer entregar para empresas privadas. Isso não pode acontecer. Então estamos em luta, a luta não parou. A nossa categoria, professores e funcionários, continuamos mobilizados e vamos, inclusive, à Secretaria de Estado de Educação, amanhã, solicitar mais uma vez que o governo atenda a direção da APP Sindicato e atenda a pauta que levou a categoria a fazer greve.